nigga getting more. Pensando no mal, querendo fazer ruindade. Então come com o sangue de Cristo pra nos blindar de toda maldade. Tem pessoas demais pensando no mal, querendo fazer. Então come o sangue de Cristo pra nos blindar de toda maldade. Como é que nós estamos? O problema é que você tá resguardado, protegido pelo sangue do Cordeiro. Aproveita que você tá blindadão. Vem, família. Punho pro alto, geral! Contra os males da vida, contra os inimigos, contra a nossa própria mente. Blindadão, bota o punho pro alto e bate pesadão!